Exclusividade e novas tendências para esse Natal você encontra na Alfredo Kleis. Uma loja ampla com grande variedade em produtos. Tudo para deixar ainda mais belo o seu ambiente. Produtos para profissionais, decoradores e você que sabe onde encontrar peças de bom gosto e requinte. Deixe o seu Natal ainda mais belo com a Alfredo Kleis. Lojas em Itajaí, Balneário Camboriú e Itapema.